And now, please welcome a local hero to entertain us. Now, the song, the baby flag. This is the last European rally. He's a diamond manager and one of Hungary's top distributors. People like to celebrate together all European countries' pride today. Everybody start work and hard. Niklas Berger! Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions, take the field now. You're the finals, make us feel proud. In the streets of adolescence, as we lose our inhibition. Celebration, it's around us. Every nation, all around us. Singing forever young, singing songs of the midnight sun. Let's rejoice in a beautiful game. And together at the end of the day, we all say when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. When I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Let's rejoice in a beautiful game. And together at the end of the day, we all say when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. When I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag. Wow! How good was that? Let's thank them again. The Top Aladar Music School, led by Miklos Holos and our good forever friend, Miklos Berger. Muito legal, né? Muito bom ver essa música aí, cantada pelo grande diamante, né? Nicholas Piker. Isso mesmo. Deixa eu aparecer aqui para você. Olha eu aqui. Olá, boa noite. Você que tá ligadinho aí conosco, muito boa noite. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você que já faz parte desse trabalho maravilhoso e você que está aí no estágio de conhecimento, tá? Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Ainda dá tempo você convidar alguém agora, você pegar o link bem rapidinho e convidar mais alguém para assistir neste exato momento. Eu vou fazer isso agora. Olha aqui, ó, fazendo isso agora, tá? Então é nessa hora que você convida o seu amigo para que ele também possa ver, degustar um pouco
dessas informações que vem mudando a vida de milhões, de milhares de pessoas ao redor do planeta Terra. E eu quero dar um alô aqui muito especial, pessoal que já está na sala, a Margarida Jacó. Ela foi a primeira pessoa a entrar na sala hoje. Dona Margarida, um abraço. Ela tá falando assim, ó. Eu sou do Crato, do Ceará. Ao Geilton de Jesus, boa noite. O Hélio Alves também tá lá no Iguatu. Ah, valeu. A Beilton Ângelo, que está em Aracaju. O Antônio Oliveira, boa noite. Boa noite a Josefa Quitéria, ao José Joventino, que tá na cidade de União dos Palmares, terra da liberdade, né? Também Bruna Correia, boa noite, ela é de Maceió, convidada aí do Adelson Vanderlei. Abeilton Ângelo, boa noite, Margarida, boa noite, Eric, o Eric Gomes, que está também em Aracaju, boa noite. Tem muita gente aqui hoje, não vai dar para falar boa noite para todo mundo. O Regi Freitas está lá em Fortaleza, no Ceará, Mary Leil em Maceió, tá? O William também aqui, deixa eu ver, Edilene, boa noite, ao Adilson Nunes, em Teotônio Vilela, ao Kiko Gonçalves, que está no Juazeiro do Padeciço, a Jéssica Rafaela também está falando boa noite, todo mundo aqui ligadinho. Bom, mas vamos ao que interessa, não é verdade? Eu quero te apresentar, antes de te mostrar alguns slides, alguma coisa que eu preparei para você, um vídeo bem rapidinho que ele vai assim explanar de maneira bem prática, né, o que eu quero conversar contigo aqui hoje, tudo bem? É jogo rápido, deixa eu pegar aqui o vídeo, tá? Deixa eu ver como é que ele tá aqui. Ah, já está aqui no esquema, tá? Deixa eu abrir ele aqui para deixar bem bonitinho para você, tá certo? Deixa eu ver. Opa, beleza. Agora nós vamos aqui e eu vou liberar ele para você. Se liga só nesse vídeo que é maravilhoso, tá? Você já parou para pensar que estamos diante de uma nova economia? Uber é a maior frota de táxi do mundo e não tem nenhum veículo. O Airbnb é a maior rede de hospedagem da atualidade e não tem um imóvel sequer. A Kodak empregava no seu auge 140 mil funcionários, mas em 2012 entrou em falência. Já o Instagram, quando foi vendido ao Facebook por US$1 bilhão, tinha apenas 13 funcionários. As inovações tecnológicas nunca antes aconteceram tão rapidamente. Estudos recentes mostram que 60% dos jovens que estão nas universidades hoje aprendem profissões que não existirão nos próximos 10 anos. A mesma pesquisa recomenda que se dê mais ênfase ao empreendedorismo. E se eu te disser que existe um conceito simples e inovador, totalmente inserido na nova economia, no qual você pode ter seu próprio negócio investindo muito pouco, sem largar suas atividades atuais, com risco mais baixo e potencial de crescimento mais rápido do que todos os outros que conhece. E melhor ainda, multiplica seu tempo, pois você não ganha apenas sobre o seu próprio esforço, mas principalmente sobre o esforço de muitas outras pessoas que, como você, estão trabalhando entusiasticamente para melhorar o futuro. Pois é, esse negócio existe e é indicado por especialistas e milionários ao redor do mundo como uma ótima oportunidade para alcançar liberdade econômica e financeira. É o marketing de rede ou network marketing. E a melhor empresa deste ramo será a sua parceira, a Forever Living Products. A Forever é uma multinacional norte-americana que foi fundada em 1978, pelo Sr. Rex Mon. Ela atua com saúde e bem-estar e já conquistou um mercado global de vários bilhões de dólares. Está presente em mais de 160 países e tem milhões de empreendedores parceiros ao redor do mundo. Possui a patente da estabilização da aloe vera, uma planta extremamente rica que tem mais de 75 nutrientes, 20 minerais, 18 aminoácidos e 12 vitaminas, que são convertidas em produtos puros, naturais e de altíssima qualidade.
Com mais de 50 milhões de pés de aloe, a Forever elimina do planeta mais de 2 milhões de toneladas de gás carbônico todo ano. Sua produção é automatizada e integrada verticalmente, chegando a 150 mil unidades de cosméticos e 250 mil litros de suco de aloe vera por dia. Tem em sua linha mundial mais de 200 produtos de saúde, nutrição, beleza e estética, exclusivos e patenteados. A qualidade dos produtos é inquestionável. Eles têm selos internacionais e autorizações em todos os países em que a Forever atua. Além disso, milhões de consumidores satisfeitos. Como aproveitar todo esse potencial e converter em retorno para você? É simples. Torne-se dono de um negócio próprio Forever. Você faz seu próprio horário, pode trabalhar em tempo integral ou apenas algumas horas por dia. Terá seu negócio próprio, mas não precisará abrir firma ou contratar funcionários. Pode trabalhar a partir de casa, pode trabalhar online e tem um negócio global. Não precisa de nenhuma experiência anterior. Você tem suporte total de um sistema de treinamento para desenvolver seu potencial empreendedor através de ferramentas inovadoras. Como dono de um negócio próprio Forever, você compra diretamente da fábrica e todo aquele dinheiro que geralmente fica na mão de lojistas e distribuidores vai para você e seus amigos, que você vai trazer para comprar na Forever. Você sempre indicou os produtos que usou e gostou, não é mesmo? Agora vai fazer isso ganhando dinheiro. Quanto mais você e seus amigos usam os produtos, mais dinheiro ganham. Você pode começar a ganhar imediatamente, compartilhando os benefícios dos produtos com todos que conhece. Seu lucro inicial nas vendas é 43%. Então, fazendo de 20 a 30 clientes, você já terá uma excelente renda extra. Mas se você quer ter uma renda residual, ilimitada, vitalícia e hereditária, deve se dedicar também à propaganda natural, trazendo pelo menos 5 pessoas empreendedoras como você para o negócio. Assim, vai formar sua organização e começar a ganhar bônus de grupo. Para isso, você deve começar o negócio com seu business pack, como assistente de supervisor. À medida que essas pessoas que você trouxe trazem outras e suas compras são somadas às compras de todos eles, você é promovido e seus percentuais de ganhos aumentam. E essa é apenas a primeira fase de ganhos do seu negócio. Quando você chega a gerente, é que realmente começam os ganhos significativos. Basta para isso ajudar os amigos que você trouxe a também chegarem a gerente. Quanto mais gerente você tiver na sua organização, mais você é promovido e aumentam os seus ganhos. Além disso, você começa a participar de metas para ganhar um carro zero, viagens internacionais e divisão de lucros da empresa, que podem te dar uma renda realmente diferenciada. São milhares de pessoas aqui no Brasil e ao redor do mundo realizando seus sonhos através da Forever. Você também pode. Junte-se a nós, entre em contato com a pessoa que te mostrou este vídeo e comece sua jornada rumo ao sucesso. Muito legal, né? Esse vídeo, ele é bastante explicativo e prático, muito prático mesmo, né? Excelente. Bom, tem bastante gente chegando, o tempo que o vídeo foi rodando, então já foi excelente para que desse mais tempo aí o pessoal que está chegando agora, né? O pessoal chegando do trabalho, o pessoal que aí às vezes até estudante, então parabéns para você. Acabou de chegar na sala o Wilson Pedro, boa noite, lá de Viçosa, nas Alagoas, o Marcelo Barros, que é de Maceió, tá, o Luiz Vieira, tá na sala também, tá, boa noite o pessoal de Tucuruí, isso mesmo, a Vera Cassiano tá falando produtos especiais de alta qualidade, valeu. Bom, pessoal, eu sou o Adriano Aristides e hoje eu vou aqui apresentar para você algo que mudou completamente a minha vida e tem mudado a vida de centenas de milhares de outras pessoas ao redor do planeta, tá?
eu conheci esse negócio, essa oportunidade, isso que você vai ver agora, né, no ano de 2007. E justamente com esse nome que foi dado no convite, né? Construir uma segunda renda. Eu venho da área de vendas, eu sou vendedor de material de construção e eu sempre buscava ali uma segunda renda, até para poder auxiliar a renda principal, né? E isso acontece com muita gente. Graças a Deus, talvez não seja o seu caso, né? Hoje eu tenho pessoas no negócio que é milionária, mas desenvolve o trabalho junto conosco, né? Até porque é mais uma fonte de renda. Então, pessoas ricas, elas têm mais de uma fonte de renda, né? Elas constroem negócios, elas constroem redes. E é justamente esse sentido hoje aqui que eu quero falar com você. Você que está em busca de um salário a mais, de um dinheiro a mais, você que está em busca daquele valor que dê para pagar a faculdade, que dê para pagar aí uma prestação de um imóvel, de um carro, você que está em busca de uma liberdade, você que está querendo ser dono de um negócio, você que quer aumentar a sua renda, enfim, é de fato a sua segunda renda. Ou pode se tornar a sua renda principal, que foi justamente o que aconteceu comigo. Eu fui em busca de uma segunda renda, mas logo, né, em uma janela de tempo aí de pelo menos 7 meses, acabou que se tornou a minha principal renda até hoje, né? São 11 anos que eu trabalho com esse negócio juntamente com a minha esposa Jose Clécia. E eu vou aqui compartilhar com vocês como é que isso tudo pode funcionar para você também. Porque se está funcionando para mim, pode também funcionar para você ou qualquer uma outra pessoa. E tem muitos outros aqui na sala que também já vivem dessa renda chamada Forever Living, tá certo? Então vamos lá. Estamos falando de uma empresa que tem 40 anos de mercado no planeta. Tá chegando mais gente aqui no grupo agora, mais gente aqui na sala, perdão, né? A Nevinha lá de Baraúnas, né? A Silvia Bulhões acabou de entrar. Tá? Baraúnas, né? Baraúnas é Rio Grande do Norte, não é isso? Valeu, Reginaldo Santos. Opa, Arapiraca e todo o Brasil. Valeu, Reginaldo. Então, mude seu pensamento, mude sua vida. Tá? Você vai conseguir enxergar aquilo que você está realmente disposto a ver, né? É ter visão. As pessoas de sucesso, as pessoas que conseguem se destacar um pouco mais do que outras, são exatamente aquelas que têm visão. Então, é preciso que você enxergue, que você veja, né, uma vida de futuro, algo que você possa realmente desfrutar de um estilo de vida diferenciado. A sua vida hoje, ela é fruto de decisões tomadas no passado. Pode acreditar que sim. Hoje você pode decidir o seu futuro. Escreva o que eu estou te falando, tá? Então, nós estamos falando da maior oportunidade de sucesso. Seja bem-vindo, você que é convidado, você que é convidada, seja bem-vinda, fica até o final, tá? E não vai dormir sem dar um joinha, um oi para a pessoa que te convidou, tá? Manda aí uma mensagem, seja WhatsApp, Skype, né? Seja no Messenger, onde quer que seja, mas agradeça essa pessoa e tire suas maiores dúvidas, porque hoje você pode ter uma renda adicional na sua vida que varia de 2, 6 mil, 10, 20 mil, ou até construir aí a sua tão sonhada liberdade econômica e financeira em pelo menos em 5 anos de trabalho, né, de alavancagem na sua vida. Quem vai ser a parceira desse negócio? Porque para se falar em rendimentos desse tamanho, você já fica se perguntando, né? Quem vai ser minha parceira, né? Qual vai ser minha parceira? Qual vai ser? Que empresa é essa? Estamos falando de um negócio que foi fundado em 1978, está aí em mais de 160 países, com um faturamento que supera 3 bilhões de dólares, e no Brasil nós estamos desde o ano de 96. Estamos entre as 137 melhores companhias do mundo. Ganhamos o selo Prêmio Best Company, tá? Temos uma responsabilidade social muito linda, Forever Living. Ela tem o forevergive.org, que você pode pesquisar e ver, né, a seriedade desta companhia, que é muito, muito, muito bacana. No mundo, nós estamos hoje
espalhado por vários e vários países. Temos a nossa sede, que fica em Scottsdale, e em todos os países que nós estamos, ela tem uma sede própria, tá? Então é uma empresa altamente sólida, verticalizada, patrimônio líquido. Todos os países que estamos temos sede própria. Hoje nós estamos em 167 países do planeta. Acabou de chegar na sala aqui a Ângela, isso mesmo, ela que está lá em Juazeiro, não é isso? A Vera Cassiano, a Dilson, todo mundo aí. Bom, no Brasil, atuamos aí há mais de 20 anos, atuamos no Brasil. Nós temos uma sede que fica no Rio de Janeiro, no bairro de Botafogo, na rua São Clemente. É um palácio de época, inclusive a Rede Globo às vezes aluga para fazer algumas cenas de época, tá? É muito lindo, isso aí é um patrimônio histórico tombado e pertence à Forever Living, né? Isso é muito bom. No Brasil, além das sedes, que nós temos uma sede principal no Rio, uma outra em São Paulo e uma em Recife, tá? De Recife fica ao lado do Shopping de Boa Viagem, é super fácil de encontrar ali, a beira-mar. Temos uma outra sede em São Paulo e a sede do Rio. E temos também os centros de distribuição, né? Que são os galpões de distribuição espalhados por nosso território nacional, que é o Brasil, para facilitar a logística, né? Isso aí, meu grande amigo Jean Carlos, boa noite. Bom, qual é a missão dessa empresa? Qual é a missão da Forever? Tá? Toda empresa tem ali, né, no setor corporativo, missão, valores e tudo mais, não é isso? Então, olha só, a missão da Forever é levar para você mais saúde, mais dinheiro e mais tempo, tá? Você está em busca disso? Também não adianta você ter um desses aí e de repente faltar os demais, então você acaba sofrendo, né? Então é melhor juntar os três: tempo, saúde e dinheiro, não é verdade? Essa é a grande missão da nossa empresa Forever Living. Faturamos hoje acima de US$1 milhão a cada 4 horas, preste atenção, US$1 milhão a cada 4 horas. São mais de 300 containers por mês para todo o planeta, a maior logística que você possa imaginar. Capacidade de produção, mais de 250 mil galões de sucos de aloe vera por dia. É muito forte isso, né? É muito bacana. Estivemos agora, esse mês de maio que passou, estivemos em Dallas e tivemos o prazer de conhecer um dos centros de distribuição mundial da Forever, que é lá em Dallas, e a gente vê ali uma imensidão, né? Bom, a nossa planta, né, a matéria-prima da empresa, o que é? A aloe vera. É uma planta milenar, conhecida aí, né, pelos antigos, os egípcios já usavam, né? Então é um negócio assim muito antigo, tá? É para conhecida para a gente aqui no Nordeste, no Brasil, é conhecida como a babosa, né? Só que eu não sabia, mas quando eu conheci a Forever, eu fui lá numa reunião e me falaram, eu fui pesquisar e realmente existem mais de 400 espécies de aloe vera catalogadas. Tá? Aqui você pode utilizar à vontade, é a Barbadensis Miller, é a babosa que a Forever utiliza. Nela você encontra mais de 20 minerais, 18 aminoácidos e 12 grupos de vitamina. Um produto patenteado, estabilizado, né? Que aí ela desenvolve produtos, um mix que leva saúde, nutrição, beleza e estética. Temos os selos mais cobiçados do mundo. O selo Alá, o selo Kosher, o Cruelty Free, porque é livre de animais, ou seja, a Forever não utiliza animais para fazer testes. O certificado internacional da aloe vera, isso garante a qualidade e garante o quê? Um mercado sem concorrência. O que é que você acha de trabalhar com um produto que não tem concorrência, né? Então, nós temos aí os selos mais cobiçados do mundo. Aqui no Brasil, os selos que regem cada produto. Né? O Ministério da Saúde, Meio Ambiente, Agricultura, Conar, Anvisa e tudo mais. Bom, que mercado é esse que você pode atuar, né? Esse mercado é correto? Eu vou te falar. Se você somar comigo agora aí, se você tiver uma calculadora, você vai agora se ver e imaginar. Você está tirando quanto desse mercado? Olha só, no mundo de cuidados com a pele, tá? É movimentado
mais de 315 bilhões de dólares global. No segmento de esportes e nutrição, mais de 28 bilhões de dólares. No mercado de vitaminas e suplementos, mais de 194 bilhões de dólares. No mercado de gestão de peso, hoje, no mundo, movimenta-se mais de 586 bilhões de dólares. Isso, tá? Dá mais de um trilhão de dólares. Caramba, meu! Falando assim de número, parece até que tá brincando. Estamos falando de nível mundial. Estamos falando a nível mundial. Que, em qualquer lugar que você esteja, você vai ver pessoas fazendo caminhada, isso seja num sítio, isso seja num povoado, isso seja nos grandes centros, grandes capitais. Pessoas preocupadas, pessoas querendo viver mais, pessoas se cuidando, procurando produtos naturais, né? Ligada na alimentação, procurando um meio alternativo. É ou não é verdade? Pois é, esse mercado, ele existe e é bilionário. Inclusive, ele está na crista, tá? Está no topo, no ranking. Hoje, onde se fala de moda, de música, né, qualidade de vida ou qualquer outro entretenimento, ou produto ou serviço, tá? Qualidade de vida, a indústria do bem-estar, tá? No topo. E aí eu pergunto para você que está na sala, né? Tem bastante gente assistindo. Eu pergunto para você. Quanto você está tirando desse mercado? Quanto você está ganhando disso? De quanto você está tirando proveito disso? Tá? Então, boa noite aí, o pessoal que está acabando de chegar. Mais gente, ó. A Maria Ângela falando. Estivemos em Dallas, isso mesmo, Ângela. O Isaac Xavier, que está lá no Pernambuco, né? O Paulo Freitas, José Marcos, valeu. Luiz Vieira, de novo, boa noite para você. Nós somos a maior fábrica da indústria do bem-estar do mundo. É, meu amigo. Você vai se associar, você vai fazer uma segunda renda com uma empresa de classe, né? Com um produto de classe, com uma coisa que realmente é vivo, é seguro, né? Tem estrutura, é arrojado. Temos os produtos de qualidade superiores, exclusivos, inclusive em pesquisas feitas que não tem nada a ver com a Forever. O nosso Aloe Vera Gel, o suco da babosa, esse amarelinho aí, esse potinho, foi eleito o melhor produto da indústria, né? O produto mais vendido no mundo no segmento de vendas diretas. E aí nós temos aqui uma imagem onde eu mostro para você, né, um percentual onde as pessoas realmente precisam de cuidados. Se você tem ideia, uma média de 50% da população brasileira está acima do peso. Só para você ter uma noção, né? E uma doença que mais mata hoje é a obesidade. E nós temos um kit chamado Clean 9. O Clean 9 não é um kit para perder peso. Não é bem assim. E por que perdeu peso? E por que ficou dessa forma? Porque o Clean 9, ele dá uma organização celular, ele dá um time celular no seu organismo e você volta a ser aquele corpo sadio, correto. E aí sim você pode seguir os programas de perder peso que nós temos também. Mas esse kit Clean 9, só quem tem é a Forever Living. Isso é bárbaro, não é verdade? A linha de maquiagens, batons, tá? Alta tecnologia em remoção de cravo, olha aí os cravinhos saindo, tudo, né? Sem espremer, sem dor. Você quer ganhar dinheiro fazendo um trabalho, fazendo serviço, você ganha muito dinheiro com isso. Veja só um antes e um depois de um rejuvenescimento facial, não é? Muito legal. Cuidados pessoais. Todo mundo usa produtos para cuidados pessoais. Todo mundo. A pergunta é, você está ganhando quanto desses produtos que você está usando? Isso mesmo. O gel dental que você usa, você ganha quanto porque você usa ele? O shampoo que você usa, o condicionador, o gel para cabelo, o desodorante, o hidratante, você usa, todo mundo usa. Você vai usar até morrer. Você e toda a sua família, as pessoas que você conhece. Me diga, você está ganhando quanto por usar esses produtos? Talvez nada, não é verdade? Ou nada mesmo, você só pagou por eles. Agora você vai ter o prazer de comprar mais barato, poder usar produto de altíssima qualidade, onde vai cuidar de você para valer, cuidar mesmo de você para valer, natural e o melhor. Você vai poder fazer a sua segunda renda com estes produtos.
Nós temos uma linha de estética corporal que é muito bacana, muito bacana. A linha fit, né? Os pacotes fits aí para academias, pessoal que gosta de ficar trincado, né? Cosméticos de alta qualidade. Usar cosmético hoje é uma necessidade, né? Principalmente protetor solar. E a Forever Living vem aí com os produtos 100% natural, né? Natural, que é a maior procura hoje. É usar cosmético de alta qualidade e o melhor, natural e o mais melhor ainda, importado. Né? Que aí tem certeza que passou por todos os regimes possíveis, né? Para que realmente possa ser comercializado. E aí vem o nosso kit L10, que você faz uma limpeza em 10 dias, para valer. Bom, por que os produtos da Forever? Né? Por que eu posso fazer uma segunda renda com a Forever? Primeiro, nós somos líder mundial. O que é que você acha de trabalhar com a empresa que as pessoas vão perguntar para você e você vai falar assim, eu sou líder mundial, igual a Erislene Ferreira, que está lá em Trairi, depois de Fortaleza. Né? Ela tem o maior orgulho de abrir um sorriso e falar assim, eu trabalho com a líder mundial, você é líder mundial, né? Sem concorrência, isso aí, Josefa Quitério, Adelso Vanderlei, tá? Produtos de qualidade superior, processo totalmente estabilizado, né? Nós temos a garantia de devolução, meu. Você vê que a empresa realmente, quando ela é super, hiper, mega power, séria, né? Nós temos garantia de devolução, meu. Cara, você investiu, seja lá quanto foi. Você investiu, seja lá quanto foi, R$200, 300, 400 mil, sei lá quanto foi. Você quer devolver, você tem um prazo de 30 dias para manifestar a insatisfação, devolver seu produto e a empresa devolve o seu dinheiro. Isso é fenômeno, meu. Isso é fenomenal, não é? Então, produtos puros e simples para qualquer pessoa que queira trabalhar, que queira fazer negócio. Eu trago para vocês aqui nesse slide, né, o quadrante das finanças. É só para a gente ter uma noção. Deixa eu botar aqui logo os quatro de uma vez. Olha aí, você vê no quadrante E que tem o número 60%. E você já sacou que é quem? O pessoal que trabalha para um sistema, são os empregados, são os colaboradores, são aqueles que estudaram, ralaram pra caramba, né? E aí fica em busca ou já é, né, empregado, colaborador de uma empresa, companhia, setor público, privado, seja lá o que for. 60% da população mundial é colaborador, é empregado, tá? 4% da população mundial está no quadrante D. Quadrante D são as pessoas que têm um sistema para que ele possa ter pessoas que trabalhem para ele, né? São líderes, são donos de negócio, tá? Eles têm o estresse de ser empresário. Porque tem gente que acha que ser empresário não tem estresse. Conversa fiada, tá? Empresário trabalha tanto quanto o empregado, tá? Eu conheço empresário que... É, não deixa de ser empresário porque já está acostumado ali, mas se fala assim, você escolhe agora, ele falava assim, deixa eu ser empregado ou fazer outra coisa, porque meu irmão, empresário rala pra caramba, não é brincadeira, principalmente em um país desse que vivemos, né? Quando você abre uma empresa, de cara você já tem um sócio majoritário que é o governo, e não quer nem saber se a empresa deu errado ou não. Quer não, né? Quer a parte dele, ponto final. Tem que pagar os impostos, se não pagar, a multa é alta. Né? E todo mais um arroxo. Né? Imposto só federal, é imposto municipal, é uma série de situações. Quem é empresário sabe do que eu estou falando. Tá? 35% das pessoas no mundo são autônomos. Autônomo é aquele que é dono do seu próprio sistema. O autônomo é aquele grande profissional que se tornou um médico, um cirurgião, tá? Um odontologista, essas pessoas que... Ou um vendedor externo, né? Eu fui representante comercial por um bom tempo, então eu era um representante comercial autônomo, tá? São pessoas que dependem exatamente do seu próprio esforço. Né? Elas não têm outras pessoas ali. Elas dependem delas, o próprio esforço. Ou seja, no dia que não trabalhar, não ganha dinheiro, tá? E tem aí no quadrante I, que é os investidores. Apenas 1% da população mundial são investidores, né? Bom, vendo esse quadrante aí, pessoal, qual desses você está? Né? Você tem que olhar, não tem jeito, não tem outro quadrante? Tem não. Ou você é dono, ou você é empregado, ou você é investidor, ou você é autônomo. Não tem outro.
Não tem outro quadrante, não. Quadrante não faz nada? Não, não pode, né? Aí, um desses aí você é, com certeza, tá certo? Então, o empregado, ele troca tempo por dinheiro, não é assim que funciona? Se ele quiser ganhar mais dinheiro, vai ter que fazer hora extra, vai ter que se desenrolar final de semana, vai ter que fazer alguma coisa mais, não é isso? Beleza. O empreendedor, ele forma a equipe. Né? O empreendedor é uma pessoa que forma equipes, tá? Então, aqui na Forever Livre, você pode ser dono de um negócio sem ter aqueles arroxos todos, como eu comentei agora há pouco. O nosso plano de negócio é justamente para quem quer ser dono de um negócio, para quem quer ser empreendedor, dono, líder de equipe. Um negócio sem taxa, sem anuidade, sem vínculo empregatício. Você pode dedicar-se meio período, você faz o seu horário, você desenvolve a sua atividade a partir da sua casa. Você seleciona as pessoas com quem deseja trabalhar, tá? Você decide quanto quer ganhar, você tem suporte total. É, você vai pegar agora direto da fábrica. Olha aí um modelo para você. Esse é um modelo tradicional, onde tem uma mídia antigo isso, né? Tem sempre um ator fazendo comercial, fazendo isso, aquilo, outro. Né? E aí, quem paga todos esses intermediários acaba sendo quem? O consumidor. Né? Tem a fábrica, o distribuidor, o atacado, o varejo, não é assim? Então, o consumidor, ele acaba pagando as margens de lucro de todos os intermediários da cadeia de distribuição. Esse é o mercado tradicional. A Forever Living é diferente, ó. É a fábrica e você, ó. Não tem os intermediários. Então, o empreendedor, ele vai comprar diretamente da fábrica, tá? Diretamente da empresa, e ele recebe em forma de bônus as margens que seriam destinadas aos intermediários. Entendeu? É muito simples você pegar isso aqui, né? Esse é o nosso plano de carreira. Agora, claro, tudo isso existe, né, uma maestria por trás muito forte que organiza tudo para você. Por exemplo, os nossos produtos, eles têm um valor em dinheiro e eles têm também um valor em pontuação. Tipo, produtos que você vai usar, que você vai vender, que você vai falar com pessoas, patrocinar pessoas sobre o negócio e tudo mais, vai gerar um volume de produtos. Que isso vai gerar também uma pontuação. Ou seja, para quem está iniciando, um ponto equivale pelo menos aí uma média de R$1.000. Como ganhamos, então? Você se torna um assistente de supervisor, que é um empresário na companhia. Tá? Você é um empresário na empresa. Então, você vai ganhar agora 20% sobre novos cadastros que você vier fazer. Mais a venda dos produtos, que dá quanto? 43% nas vendas que você vier desenvolver. Adriano, e aí eu estou trabalhando, estou ganhando meu dinheiro, seja vendendo, seja apresentando a Forever a outras pessoas, e nisso eu acabo movimentando produtos. Quando eu movimento produtos, consequentemente, eu movimento pontuação. O que é que acontece? Você soma pelo menos aí 25 pontos no decorrer de 2 meses consecutivos, certo? Isso, normalmente, com 3 a 5 pessoas na sua equipe, você já se torna aí um supervisor, porque você vai movimentar essa pontuação aí, pelo menos 25 pontos. Então, você está tirando aí de bônus, de 3 a 5 pessoas na equipe, tu está tirando de bônus uma média de R$ 1.500 de lucro só em bônus. Consequentemente, por ter se tornado um supervisor, você acaba ganhando mais agora nos novos cadastros que você vier fazer. E nas vendas dos produtos, você está ganhando quanto? 50% sobre a venda dos produtos. Um supervisor, ele tem uma margem de desconto, fidelidade, que chega a 8%, e ele ganha um diferencial de 3% sobre todas as organizações que ele vier fazer em seu grupo. E eu me torno um assistente de gerente. Como é o próximo passo? Se tornar um assistente de gerente. Primeiro passo, você se tornou um empresário no negócio. Certo? Comprou lá uma quantia mínima. Beleza. Aí você agora se torna um supervisor, certo? Nisso você está trabalhando com a sua equipe e você movimentou um total de 75 pontos, então você se torna um assistente de gerente. Como assistente de gerente, normalmente de 10 a 15 pessoas na tua equipe, tu tá tirando de bônus R$3.000. Gente, isso como uma segunda renda te ajuda? O que é que você acha? Você topa? Você tem coragem? Você tem iniciativa? Você tem vontade de ter R$3.000 a mais no seu
na sua renda familiar, no seu bolso, na sua poupança, seja lá como você queira guardar esse dinheiro ou gastar esse dinheiro, você gostaria de ter 3 mil reais a mais? Você está disposto a convidar outras pessoas que também estejam interessadas a também construir 3 mil reais a mais? Se sim, parabéns. Então é assim que funciona. Você como assistente de gerente, tu está ganhando agora 28% sobre novos cadastros que você vier fazer. 28%. E na venda dos produtos, 60%. Caramba, isso mesmo? Isso mesmo, tá? Então você tem aí um desconto de fidelidade de 13%, você está ganhando 5% em todo o grupo de supervisor teu, 8% agora em todos os grupos que você tiver, na Forever Living você ganha de todas as organizações que você vier desenvolver, toda a profundidade, é o melhor marketing do mundo esse aqui, tá? Então você está pronto aí para se tornar o que agora? Um gerente. Isso mesmo, parabéns! Quem é gerente aqui na sala? Coloca assim um eu. Para a gente conhecer alguns gerentes que estão na sala, coloca assim um eu. Eu sou gerente. Tem muita gente que não consegue falar no chat, né? Porque o Hangout tem essa particularidade. Mas muita gente aqui está conversando no chat agora. E aí eu quero saber quem é gerente na sala que pode colocar assim um eu. O gerente é a pessoa que somou pelo menos 120 pontos em 2 meses ou 150 pontos em 4 meses consecutivos. Olha aí, quem é gerente que está na sala assistindo agora? A Josefa Quitéria é gerente, a Erislene Ferreira é gerente, inclusive teve com a gente em Dubai, o Abeilto Ângelo é gerente, a Maria Ângela é gerente, esteve conosco agora em Dallas, nos Estados Unidos, o Marcelo Barros Lima Verde é gerente, também esteve conosco agora em Dallas, a Alene Freitas é gerente, esteve em Dubai, o Rodrigo Paes é gerente, Regi Freitas é gerente, Henrique Santos, opa, eu, ele falou, sou eu, Joselito, opa, é gerente, é isso aí, ó. Parabéns os gerentes que estão na sala agora assistindo conosco, né? Bom, um gerente com uma equipe de 10 a 15 pessoas, né? Você que está disposto a formar equipe, né? A convidar pessoas, a ensinar para elas o que você já sabe, passar informações, participar dos eventos. Você aí com 10 a 15 pessoas na tua equipe, tu tá tirando aí bônus que superam 6 mil reais. Interessante isso, né? Tu tá movimentando um valor de 4 pontinhos, né? Mais ou menos, mais uns 45 pontos do teu grupo, o gerente, mais 15, pã. É uma pontuaçãozinha que somou pelo menos 60 pontos, tu tá tirando aí de bônus 6 mil reais. Um gerente, quando ele convida para alguém, quando ele chama alguém para um negócio, né? Quando ele apresenta a Forever para alguém, ele ganha 33%, meu. 33%. E na venda dos produtos, ele leva lá 70%. Só na venda dos produtos. Então é bárbaro, né? É muito gostoso isso aí, hein? É muito bom, tá? O José Joventino falou também, é gerente. Opa! O Isaac Xavier, gerente também, tá lá em Recife, Pernambuco. Bônus de liderança. Olha só. Vocês aqui que falaram assim, eu, né? Vocês são gerente, não é isso? Beleza. Por você ajudar outras pessoas a também se tornarem gerentes, vocês acabam ganhando mais dinheiro do que o que eu já falei. Isso é um fenômeno, meu. Poxa vida, você é um líder e você vai formar outros líderes. Por você estar fazendo isso, olha só, tu convidou uma pessoa, essa pessoa se tornou também gerente. Tu vai ganhar agora mais 6% de todo o grupo dela. Essa pessoa convidou outra pessoa que também se tornou gerente. Tu vai ganhar mais 3% de todo o grupo dela. Essa pessoa, que é a pessoa que tu chamou, também chamou outra pessoa que virou gerente. É a sua terceira geração de gerente. Tu vai ganhar mais 2% de todo o grupo dela. Isso aqui é um exemplo básico, muito básico. Movimentando aí meio 60 pontinhos, que isso é básico demais. Muito pouco. Corresponde, sabe o quê? A 4 mil reais a mais, no seu bônus. Isso é muito legal. Imagine multiplicar isso em linhas de gerentes, ou seja, vários e vários e vários gerentes. Por isso é o que esses meninos estão falando aí mesmo, poxa.
tem que estar no caminho da gerência, né? O Wilson Pedro falou assim, ó, tô no caminho. O Hélio Alves falou, logo, logo, chego lá. Eu vou cantar a pedra aqui para vocês, tá? Vocês que estão aí no desejo de se tornar gerente, estão no negócio. É só você falar com as pessoas. Não tem outro mistério, caminho, segredo, nada disso. O nosso segredo é não ter segredo. Só precisa falar com as pessoas. Porque quando eu conheci esse negócio, eu vi a Forever, eu falei assim, esse negócio tem profundidade, esse negócio é bom. Forever é bilionário, um negócio estrondoso. Eu falei, esse negócio é bom, esse negócio dá pra mim. Só depende de mim, né? Acreditar em mim e a empresa tá aí. Bom, que a empresa funciona, eu já sei. Resta saber se eu funciono. Acabou. E agora, como é a mecânica? Bom, eu preciso falar com as pessoas, porque eu vou vender produto para elas e eu vou indicar para elas também a Forever, caso elas queiram. E se elas não quiserem, elas me passam contatos de alguém que quer. Eu vou fazer isso muito. Se eu fizer isso com muita força, eu vou ter isso mais rápido. Se eu fizer com menos força, eu vou ter isso mais lento. É simples. Então imagina aí você, tirando pelo menos 10 mil reais nos próximos 12 meses. Tá? É bem básico aqui, eu deixei bem prático para você. Olha aí, ó, um gerente, ele tá nessa margem aí, ó. Um gerente, ele tá nessa margem, ó. Olha a escala do cara aí, ó. Ele tá ganhando 70% na venda do produto que ele quiser, entendeu? Ele tá ganhando 33% de novas pessoas que ele indicar. Vai somando. Ele tá ganhando 13% na rede de supervisores que ele tem. Todas as redes de supervisores. De assistente de supervisores, perdão. 10% sobre todas as redes de supervisores. 5% sobre todas as redes de assistente de gerente que ele tem. E 43% ele tem de desconto fidelidade nas compras dos produtos que ele faz para ele mesmo, né? No nome dele, seja lá quanto for que ele queira comprar. Olha só isso aí. Vamos somar? Pega a calculadora. Você que é bom de matemática, já deve ter somado, né? 43, mais 5, mais 10, mais 13, mais 33, mais 70. 174%. É isso aí. Empresário gosta de fazer número. E eu sou empresário. Eu sou empresário da livre iniciativa. Eu sou empresário do marketing multinível. Isso mesmo. Olha aí a margem. É simples. Você olhar isso é simples e você entende. Você só precisa construir isso aí. Está na sua mão. Está pronto. Está feito. É seu. Sabemos que isso funciona. Resta saber se você quer funcionar, né? Construindo uma grandeza, transformando um negócio simples em um grande negócio. Desenvolvimento profissional, você vai ter aí um desenvolvimento profissional que você vai iniciar como um assistente de supervisor, né? Mas você pode sim crescer agora, né? Então você vai se tornar, desde um assistente de supervisor, né? Você vai se tornar um diamante na Forever Living. Isso mesmo, tá? Que vai de gerente a diamante, que são você, que é você o quê? Convidar 25 pessoas para gerência, ou seja, encontrar 25 pessoas que queiram ganhar mais de 6 mil reais por mês de bônus, tá? Se você encontrar essas pessoas, você é um gerente. E aí você entra para ganhos internacionais, bônus rally global, bônus internacional. Você pode construir negócio no mundo todo. Você entra agora na Forever e você já recebe uma plataforma completa na web que você pode cadastrar pessoas no mundo todo, meu. Isso mesmo, online. Cara, a tecnologia está aí, né? O mundo digital chegou, já era. Isso aqui é um caminho sem volta. Antes, para eu fazer uma reunião dessa, eu tinha que me deslocar para outro estado, né? Tem toda uma série de custos, de risco, carro, combustível, muita coisa, né? Hotel. Hoje eu faço um evento para você aqui online, ó. Online, isso, você está aí no conforto,
seja lá do seu lar, você pode estar agora em um hotel também, hospedado, assistindo, você pode estar, sei lá, no local que você mais gosta, você está aí, né? Você está assistindo através de um aparelho, de um celular, de um tablet, né? Então, é isso aí. O Abailton está falando assim, ó, tomei a decisão de ser um profissional de marketing de rede em Forever Livre. Por isso que estou aqui, aprendendo e ao mesmo tempo praticando com meus prospectos. Valeu. Parabéns, Abailton, Ângelo. Isso aí. Né? Chegou agora o Boa Noite R, Leandro de Cariús. Cariús. Onde é que fica Cariús, hein? É? Essa cidade eu nem lembro, hein? Mas valeu. Ganhos extraordinários, bônus de liderança, bônus de equipe, bônus de gerente GEMA, Chairman's Bônus, que é a divisão de lucro. Você ganhar tudo isso mensalmente e ainda você participar de divisão de lucro, meu. Divisão de lucro é um royalties da companhia, né? Todo ano. Então ela pega os melhores do mundo, faz uma festona em algum país, né? Coloca você nos melhores hotéis, nos melhores locais, e aí faz um evento bombástico, igual tivemos agora em Dallas, né? Então isso é muito legal, isso é muito bom. Além de ter os extras, né? Viagens internacionais, são dois destinos incríveis por ano, os mais luxuosos hotéis, mais passeio, mais dinheiro. O que é que você acha de viajar o mundo, 0800, os melhores hotéis, com as melhores pessoas, tudo ótimo, você leva um acompanhante, né, sua esposa, seu esposo, beleza, e ainda ganha dinheiro para gastar lá. Ainda ganha dinheiro para gastar lá. Realmente é um 0800 de verdade aí, de verdade. É. Ah, o Hélio tá falando assim, ó, Cariús é pertinho de Iguatu. Ah, valeu. Olha agora aqui, ó, vou mostrar pra você bem rapidinho, estivemos em Dallas, um pouquinho só do evento em Dallas. Aí sente só aí a energia. Muito legal, né? Muito bom viver esse evento. Foi muito bacana mesmo. Bom, e ainda tem os extras, né? Que é o Forever Tour Driver. É um bônus de incentivo que a empresa passa para você, dependendo da meta que você faz. Ela lhe dá esse bônus de incentivo, que é um valor a mais, que você pode investir em um bem, né? Ela quer que você invista em um bem, seja um imóvel ou um automóvel. Então é um dinheiro a mais, não é isso? Isso é muito legal, que varia de 36 vezes a 1.180 a 36 vezes de 2.360. Tem alguém na sala aqui que já ganhou o bônus de incentivo da Forever? Tem alguém na sala? Eu falar de minha suspeita. Eu já ganhei e ganho até hoje, porque isso aí é renovável. Então, são 11 anos aí recebendo o bônus de incentivo. Quem aqui na sala já ganhou... Hoje, tá ganhando ainda. Quem aqui já ganhou? Quem já ganhou aqui o bônus de incentivo da sala? Tem alguém aí, ó. O Abailton Ângelo, eu. Beleza, parabéns, Abailton. O Isaac Xavier, eu. Olha aí. A Lene Freitas, eu. Opa, tá vendo só? É, meu querido. São pessoas reais, né? Isso aí são pessoas reais. Você pode... Porque você pode tá vendo eu falar e tá falando assim, poxa, esse cara aí, né? Não sei. Não, vai fazer com o pessoal aí, ó. A Maria Ângela, sim, já ganhamos dois bônus de incentivo. Ou seja, ela já foi para esse de 1.770. Né? O Regi Freita, eu. O Marcelo Barro falou assim, a Josete já ganhou, porque ele está assistindo com o pessoal lá na sala, né? Parabéns, Josete. Isso aí. Olha que coisa gostosa, né? Isso é muito bom. Onde é que está o segredo? Onde é que está o segredo disso tudo, né?
porque eu já vi pessoas na Forever desenvolver o trabalho e de repente elas não estão mais, enfim. Porque esse pessoal aqui é diferenciado. Porque nós temos um time, nós fazemos parte de um time chamado Forever CTD Team. Isso mesmo. Temos uma estrutura educacional chamada CTD Team. Um sistema de treinamento no celular. Temos um aplicativo exclusivo somente do CTD Team, que é um time que faz parte da Forever. Tá? Isso aí você tem todas as ferramentas para que você possa alavancar, para que você possa crescer no seu trabalho, no seu negócio Forever Living. Isso é muito forte, isso é muito bacana. Grupos no WhatsApp, canal para tirar dúvida, treinamento semanal online, apoio de gerenciamento de mídias digitais, temos tudo pronto para você. Né? Nós temos o Business Coach Forever, que é uma formação de liderança profissional. Né? É algo assim no nível alta, né? É alta performance. Liderança com experiência de mais de 25 anos no marketing de rede e mais de 10 anos na Forever Living. É muito legal. Essa equipe é a melhor equipe de marketing multinível que eu já vi. É essa equipe aí, ó. Inclusive, toda essa equipe vai estar conosco agora em Maceió. Isso mesmo! No próximo domingo, nós já estamos em contagem regressiva. No próximo domingo, você vai poder ver de perto Celso e Tânia Diniz. Olha, gente, é um fenômeno isso aí. Todos, né, de uma só vez, em um único local. Clebelei, Magali Fernandes, Carla e Edinaldo, Adriano e José Clécia, Silvio e Marcelo Marçal, Ana Cláudia e Adriano, Alanda e Elson Monteiro, a Carla e o Natanael estão nos Estados Unidos, provavelmente vão entrar ao vivo, online com a gente. Isso é fenomenal mesmo. E aí tá vindo o pessoal, ó. Olha o pessoal falando aí, ó, eu vou, minha rede estará lá, uau! A Maria Ângela, lá do Juazeiro do Norte, vamos estar juntos com as bênçãos divinas, amém! Adelson Vanderlei, eu também, Isaac, quem vai? Eu! Quem vai, diga eu! Opa! Vai ser o maior evento de marketing multinível que Alagoas já viu. Eu tô falando no que se diz respeito a treinamento, no que se diz respeito a realmente passar para você o que você tem que fazer para escalar o sucesso. Estou falando da maior e melhor equipe que você já tenha visto falar, tá bom? Na história desse Brasil. Homens e mulheres de ética, caráter e honra. Isso mesmo. Olha o pessoal aí, ó, vai estar vindo muita gente. Vou mostrar para vocês aqui algumas fotos minhas de alguns eventos, eu mostrei na última reunião, e algumas pessoas me passaram um zap, falaram assim, poxa, foi bacana aquilo ali, tá? Eu tô mostrando isso aqui, não para que você, sei lá, tô mostrando para me esnobar, nada disso, tô mostrando para que você possa ver que você também pode, que qualquer pessoa pode, tá? Essa aí foi nossa primeira viagem, estivemos em Acapulco, no Acapulco Princess, tá? Um evento muito grande da Forever Living. Tivemos também nas plantações, em Dallas, tivemos no Grand Canyon, né? Forever Living detém parte do Grand Canyon, é uma empresa que tem vários resorts no mundo, tá? Então, quando você vai a essas viagens, você ganha dólares, você ganha brindes, mimos, presentes. Ela realmente sabe cuidar de pessoas. A Forever Living sabe reconhecer você. Tivemos também uma viagem no Brasil. Essa aí é quando você se torna safira, você ganha esse passeio, você escolhe, né, qual região, e a gente escolheu ir conhecer as Cataratas de Iguaçu, foi muito legal, foi muito bacana. Tá, mais viagens aqui, estivemos em São Francisco, na Califórnia, em Denver, no Colorado, tá? Estivemos na Argentina pegando divisão de lucro. Olha aqui a Ângela e o Edilson que estão na sala agora conosco. É, valeu! A gente recebendo aí um cheque de 68 mil dólares de divisão de lucro. Estivemos aí também em Washington, tá? Nos Estados Unidos. Foi muito legal, Washington, tá? O pessoal do Brasil, que bateu a meta, estava lá conosco. Estivemos nas Bahamas, em um Caribe, tá? Nas Bahamas, foi muito legal mesmo. É, estivemos também de novo no México, dessa vez em Cancún,
Olha aí, eu e meu irmão Joventino curtindo as areias brancas de Cancún. Isso mesmo, né? Foi muito bom. Aí na sede da Forever Living, Scott deu, brincando lá no campo de golfe, eu ando com chapéu de palha, porque eu sou nordestino, né, meu? E aí, na fábrica de nutracêuticos, a maior fábrica de nutracêuticos do planeta, olha a carretinha aí. É. Batemos aquela foto que, pra mim, é uma foto assim muito forte, porque eu tô com o dono da companhia, a minha esposa sentada aí na cadeira dele, né? Isso aí é no escritório do Rex Moe. Então ele recebe todas as pessoas com o maior carinho, tá? É muito bom isso. Fomos para Las Vegas, já estivemos em Las Vegas mais de uma vez, ficamos hospedados no maior hotel de Las Vegas, né? Que é o Caesar Palace. Depois ficamos hospedados no Bellagio, da outra vez que fomos lá, ganhando mimos, presentes. Las Vegas é um pouco de tudo, né? Las Vegas é muito legal, tá? É um ponto turístico bacana, aconselho, caso você queira conhecer. Muito bom Las Vegas, principalmente a noite de Las Vegas, né? A cidade que não dorme, a cidade mais iluminada do mundo, Las Vegas. É a cidade mais iluminada do mundo, né? Olha aí, também estivemos em Phoenix, no Arizona. Phoenix é muito bacana, as cidades dos Estados Unidos realmente muito, muito bom, e a Forever, ela, nesses eventos mundiais, ela personaliza, né, as ruas, né, da cidade. Havaí, né, tivemos no Havaí em 2013, no Havaí, isso mesmo, eu que ouvia falar de Havaí nas séries de sábado, da tarde, né, filmes, né, e aí estivemos lá, Aloha, Havaí. Olha o jantar que fizeram pra gente, o jantar de boas-vindas no Havaí. Isso aí numa praia particular lá do hotel, cara, muito top isso aí, né? Não dá nem pra falar. E ali ao fundo da foto, você vê lá no fundo da foto isso aqui, é um pessoal cantando, pessoal, é como os nativos do Havaí, né? Aquela ola-ola, sei lá, aquele negócio lá, era muito legal isso aqui, muito bom. Tá? Aquele café da manhã. Tivemos também no passeio que a Forever nos presenteou, que foi passear no submarino, a mais de 40 metros de profundidade. Tivemos também em Pearl Harbor, onde tem todo o memorial, né, que foi a Segunda Guerra Mundial, aquele negócio todo, eu gosto de história, estivemos lá. Olha aqui do ladinho que esteve conosco também recebendo no Havaí, divisão de lucro, Ângela e Edilson, olha o sorriso da Ângela, parece que eu tô ouvindo ela dar a risada dela. Ela e o Edilson, recebendo 3.907 dólares e 86 centos. Ih, legal, né? Esse casal aqui, logo abaixo aqui, ó. Ela é uma mexicana. E eu gosto muito de encontrar com eles nos eventos, porque me inspira bastante. Eles têm mais de 30 e... Eles têm hoje, deve ter o quê? 39 anos de Forever. Eles iniciaram na Forever um ano após a Forever ter iniciado. Eles são os diamantes mais antigos da Forever no mundo. Né? São pessoas maravilhosas. Nunca trabalharam com outra coisa, a não ser com a Forever. E aqui também o dono da empresa e o filho segurando um cheque que a dona do cheque não foi possível ir devido ao visto americano, que é a nossa amiga Josette, que está aqui na sala. Você vê, ó, ela não foi possível ir para a viagem, né, por conta dos Estados Unidos, tem essa coisa toda do visto, ela não conseguiu o visto, mas estava lá o cheque, para tirar foto, e como ela não foi, eles tiram a foto e mandam para a pessoa. O dinheiro entrou na conta dela lá, né? Beleza, mas aí, ó, eles fazem todo um reconhecimento. Olha eu aí com o dono da empresa, tá? A gente tivemos em Londres. Você, nesses passeios, recebe hoje é um cartão. Olha aí o nome da minha esposa, Josi Clécia dos Santos. Tá? Você recebe um cartão com dinheiro para você gastar lá. É. Se você não quiser gastar, saca o dinheiro e leve pro seu país. Você saca em dólar, né? E a gente estivemos lá em Londres, ó. Que bacana, Londres. O que é que você acha de viajar com a sua esposa, com a sua família? Tudo pago, tudo 0800. Viver o mundo, viver a vida, né? Curtir com pessoas maravilhosas, pessoas de bem, pessoas agradáveis, né? Estivemos conhecendo castelos aí centenários, né? Castelos de verdade mesmo, um negócio assim de filme. Tivemos agora há pouco em Dubai também, estivemos em Dubai,
E eu ia andando de camelo com um grande amigo meu, o Jal, lá de União dos Palmares, que é um empresário do ramo de material de construção, também é um supervisor da Forever no meu grupo, e esteve conosco nessa viagem aí de Dubai. Forever plotou o prédio mais top de Dubai, a Forever plotou, olha aí. Ó. É, meu amigo, as ruas de Dubai, personalizada com Forever ali, smile, smile, Forever. É, olha ali, olha eu mostrando aí o cheque, não é o cheque não, o cartãozinho, com os dinheiro para gastar, né? Você viaja nas melhores companhias, Emirates, né? E aí, ó, o príncipe de Dubai se rendeu, né? E foi assistir o evento da Forever, cara. O cara que manda em Dubai, meu irmão. É o príncipe de Dubai, é o nome dele aí. Adam Mihri Roman de Burhan, que eu não sei nem falar, né? Não é todo dia que chegamos a testemunhar uma profunda experiência entre tantos dos nossos FBOs, que são os donos de negócio Forever. Foi uma honra ter a visita do príncipe herdeiro de Dubai. É, muito legal, né? Olha aí, Dubai, passeando, curtindo. É, muito bom. Olha aí o vestido de Sheik. Estivemos agora em Dallas. Olha eu aí com a minha família em Dallas. Dessa vez eu levei minha filhinha. Olha a gente fazendo aí todo o check-in quando chega no hotel, pega os presentes que a Forever dá, ela deu uma mala muito linda pra gente, brindes e tudo mais, e a minha filha aí já no clima, pegando a pulseirinha dela também, curtindo, passeando, muito bom, né? Nós vamos ter um evento agora que vai ser o Cruzeiro dos Diamantes, você pode ganhar este cruzeiro e estar conosco. Temos uma viagem para Bariloche também, Bariloche, tá? Isso aí é presente dado pelo CTD Time, tá certo? E vamos ter agora em Alagoas, domingo, dia 19, em Maceió, Alagoas, CTD Time. Vai ser demais. É, eles estão chegando, os melhores, no melhor marketing multinível do Brasil e do mundo. Vai ser domingo, 14 horas. Os maiores líderes em um único evento. Uau! Celso e Tânia Diniz, Silvia e Marcelo Marçal. Ana Cláudia Monteiro, Natanael Vieira. Elcio Monteiro, Carla e Edinaldo Silva, Kleber Lei e Magali Fernandes, Adriano e José Clécia. Alta performance do multinível. Vai ser show. É a Liga da Justiça. Dia 19. Em Maceió. Esse evento vai ser um fenômeno. Dia 19 agora. Vai ser demais. Em Maceió, isso mesmo, tá? Você não pode ficar de fora. Se você está em dúvida, então, meu amigo, resolva e venha estar conosco, porque isso pode fazer todo o diferencial na sua vida. Não espere por ninguém. Lugar longe é aquele que você não quer ir. Inicie o seu negócio Forever Live com um pacote empresarial, pagando apenas R$ 1.493,00, que isso chega a ser muito mais barato do que um celular que você compra, não é? Que a maioria das vezes você compra um celular barato, um celular mais caro do que isso, ainda divide em várias vezes e nem dá tempo de terminar de pagar, o danado do aparelho quebra, um ladrão rouba, alguma coisa acontece, não é verdade? Então hoje você pode iniciar um negócio próprio com R$ 1.493,00. Você já é dono do negócio Forever. Caso não queira iniciar dessa forma, inicie com valor mínimo que vai a partir de R$ 300,00. Isso vai funcionar para você? Bom, depende. Se você levar a sério, se você for uma pessoa ensinável, investir o seu tempo, está disposto, né, a pensar grande, a querer fazer, e está preparado para crescer na Forever Live. Tenha liberdade. Isso mesmo, tá? Tem o BCF Coach Forever, que vai poder formar você um grande campeão, uma grande campeã. Né? Pelo que você viu até agora. Se for um sim, então faça o seu cadastro. Se for um não, você vai usar os produtos, porque você nunca vai deixar de usar os produtos, não é verdade? Se for um talvez, então tire suas dúvidas com a pessoa que te chamou.
tá? É na hora da decisão que você traça realmente o seu destino. Você está disposto a fazer algo a mais para mudar a sua história? Aí fica a pergunta no ar, né? Você está disposto para fazer algo a mais para mudar a sua história? Não saia dessa apresentação sem tomar uma decisão. Porque é na hora da decisão que você traça o seu destino. Não é isso? Maria Ângela está falando assim, ó, Vera Cassiano, a melhor supervisora que tem de empreendedor, gostaria de ter, tamo junto. Valeu, não entendi bem. Alagoas vai brilhar, falou o Wilson. Tá? Beleza. Então, gente, estamos chegando ao finalzinho. Eu acabei superando aqui 6 minutos, tá, do nosso tempo. Mas deixa eu aparecer aqui só para dar um tchau para você. Olha eu aqui. Isso é muito legal, né? Isso é muito bom. Isso é viver em forever. Se você pensa em ter um estilo de vida diferenciado, saiba que você vai ter que fazer algum esforço para construir isso. Se você já viu uma grande empresa, um grande prédio, um edifício, uma grande construção, você tem que ter consciência que levou um tempo para aquilo ser construído e que teve que ter esforços, né, para que aquilo fosse realmente construído. Então você hoje tem nas mãos a chance de ser um grande empreendedor na Forever, de construir uma segunda renda, de ter o seu patrimônio, de ter seu estilo de vida, poder viver a sua vida como você gosta de ser vivida. E ponto final. Você está disposto a criar as suas circunstâncias. Você não pode viver sobre as circunstâncias de outras situações. Tem gente que só se encontra em circunstâncias. Ah, o cara não está bem por conta do governo, o cara não está bem por conta da política, o cara não está bem por conta do cunhado, o cara não está bem por conta do patrão, o cara não está bem por conta disso, o cara toda hora ele bota culpa, né, em uma circunstância. Sai dessa. Você pode criar as suas próprias circunstâncias. Só depende de você. Você pode sim criar as suas circunstâncias. Então hoje eu posso falar e recomendar e provar para você. Não é porque eu estou aqui liderando esse evento que eu estou falando isso não, como uma falácia. Não! Eu estou falando de causa, de gênero, número e grau. Estou falando de realidade. Eu iniciei nesse negócio Forever em 2007 com R$ 414 emprestado no cartão de crédito. Mas quando eu vi essa oportunidade, igual você está vendo agora, eu tomei uma decisão. Eu tomei uma decisão, sabe qual? Não só de iniciar o negócio, eu tomei uma decisão de mudança. Você precisa mudar como pessoa. Você precisa acreditar em você. E você precisa dar o melhor que você tem. Porque muitas das vezes você é um baita de um profissional. Uma baita de uma profissional. Mas lhe pagam mal. Você ganha pouco. Não dá para você ter o estilo de vida que você sempre sonhou. E isso não motiva ninguém. Não é verdade? Então agora você tem a chance de ser dono, de ser dona do seu próprio negócio e você poder empreender e escalar o sucesso rumo ao sucesso do jeito que você sempre sonhou. E as dificuldades que você vai enfrentar, né, os momentos que você vai ter que parar para aprender mais sobre isso, vai ser muito, muito maravilhoso, vai ser gostoso, porque você vai poder olhar para trás e falar assim, tudo fiz primeiramente com a graça de Deus, mas com os seus esforços, com os seus esforços. Isso é muito bom, isso é muito prazeroso, né? Uma coroa sem sacrifício é uma coroa sem glória. Então você realmente vai fazer um sacrifício. Seja esse sacrifício agora para iniciar, seja o sacrifício para manter, para conquistar e para fazer. Mas você vai ter que fazer este sacrifício. E é um sacrifício que vai valer a pena e que você vai crescer. E já já é você que vai estar fazendo essa reunião. E eu vou estar assistindo com o maior prazer, anotando tudo e aplaudindo de pé. Porque é assim que funciona. Valeu? Um abraço. Eu conto com todos vocês em Maceió, dia 19. Vai ser um eventaço, né? Vai ser muito bacana. Tá vindo todos os Aloe Feras com muito prazer, com muito carinho. Um evento que a gente não ganha dinheiro com isso, a gente não ganha dinheiro, o cara tá vindo de Brasília com a esposa, ou tá vindo do Rio de Janeiro, tá vindo de Natal, Rio Grande do Norte, tá vindo, vem só pra quê? Não, vamos tá lá, vamos tá junto, vamos falar, vamos dar um treinamento bombástico, e assim, isso é mágico,
Isso é mágico, não é verdade? Isso não se encontra aí fora, isso não se encontra aí fora. Um evento desse, se fosse no mercado tradicional, no mundo corporativo tradicional, você teria que pagar, sei lá, por pessoa, média de 300, 500 reais. Eu já paguei isso para assistir eventos, eventos promovidos no mercado tradicional, eu gosto de eventos. Eu paguei isso aí já, até mais. Então você vai ter tudo isso praticamente de graça, porque você vai pagar uma senha para participar, que é uma senha de custo de hotel, do auditório do hotel, que chega a R$35, R$40, R$45. É uma bobagem, né, em relação ao tamanho do evento, ao conteúdo que você vai receber. Isso vai lhe dar um norte, isso vai lhe dar clareza, isso vai lhe dar certeza do caminho que você está e da empresa que você está envolvida. Parabéns, sucesso a todos por ter ficado até agora. Tá? Eu estendi um pouquinho o horário, mas tudo bem. Um abraço, tá? E até um próximo. Até o próximo encontro nosso. Até dia 19, domingo. Valeu. Falou Adriano Aristides, gerente de Safira, FBO Forever. Um abraço. Tchau, tchau.